Olha, o projeto do Banco do Brasil, assim é intitulado pela maioria das pessoas, ele não pôde ser votado porque havia um pedido de sobrestamento do vereador Edson Souza. A ausência do vereador impediu que esse projeto fosse aprovado, uma vez que ele não liberou o pedido de sobrestamento. É correto.